Boa tarde, prefeito Jorge. Tudo bem contigo, meu amigo? Boa tarde, Edson Bona. Boa tarde a todos os internautas que estão ligados aqui na página conosco. Tudo certo dentro da normalidade, né? Apesar de nós estarmos vivenciando esse momento delicado, esse momento difícil, de muita compreensão a todos. Pois é, prefeito Jorge. Agradeço desde já por você estar hoje aqui no programa Voz do Povo, que será transmitido pela página Timbó Mil Grau, e conversar um pouco com a gente, primeiramente, sobre os 86 anos de emancipação política de Timbó, que é comemorado hoje, dia 25 de março, né? É isso, né? Isso. É uma comemoração em face dos 86 anos de emancipação política e institucional do nosso município. Gostaríamos de estar comemorando de outra forma, fazendo uma bonita festa, nos confraternizando, abraçando as pessoas que fazem e fizeram a construção e que auxiliaram na construção da nossa cidade. Obviamente que o momento não nos permite, né? O momento é de compreensão, o momento é de cuidado, né? Frente à disseminação do coronavírus, mas certamente não faltará oportunidades para que a gente possa comemorar essa data, né? Apenas lembrar, na passagem dessas comemorações, dos 86 anos, a todas aquelas pessoas, né, que ao longo desse tempo se dedicaram, abdicaram do seu tempo, se doaram, né? Todas as pessoas que, através do suor, do seu trabalho, ajudaram a construir essa bonita cidade que nós temos hoje. Timbó, a verdadeira pérola do vale, e que a gente possa continuar juntos, lapidando essa pérola, fazendo da nossa cidade um local cada vez melhor. Muito bem, prefeito Jorge. Vamos entrar também, hoje, assim, pela primeira vez, estamos aí com esse programa via online. Eu aqui da minha casa e o senhor está aí no gabinete da prefeitura, né? Para as pessoas também entenderem, até pela precaução de aproximação que hoje devemos todos estar em casa, assim, na medida do possível, né, prefeito? Sim, o cenário nos pede isso, né, Edson? Nós estamos vivendo um momento delicado, todas as ações necessárias que possam e puderam ser feitas à frente do município, elas foram tomadas, tanto é que o resultado, até esse momento, é nenhum resultado positivo de vírus aqui no nosso município. As ações que estão sendo planejadas, organizadas junto à nossa equipe, ela tem trazido resultados positivos no enfrentamento ao Covid-19, e a gente vai estar avaliando diariamente o cenário para passar novas orientações, para deixar também a comunidade a par do que vem sendo feito, o que vem sendo também organizado aqui à frente da Prefeitura Municipal, para que a comunidade se sinta atendida, se sinta tranquila, né? Não é o momento de nós alardear, criar ainda mais histeria. Obviamente que a gente também não pode subestimar o poder de disseminação desse vírus, do coronavírus. A gente viu cidades, países que talvez não tomaram as precauções quando necessário, né? Ao exemplo da Itália, né? Que somente no dia de ontem aí foram mais de 700 mortes. Então, isso requer, né, compreensão e responsabilidade na tomada de decisões por parte da prefeitura. Mas todas as ações estão sendo dentro da legalidade, da moralidade, apoiadas, né, pelas entidades, pelo Ministério Público, né, sempre conversando também com as pessoas, para que todos compreendam a importância, e Deus queira, né, que nós possamos atravessar esse momento sem nenhuma vítima aqui no município. Por isso, toda essa organização e todo esse planejamento se faz necessário, e o engajamento de todas as pessoas também é de suma importância. Muito bem, prefeito Jorge, também o senhor poderia
nos dizer aqui também, através do nosso programa Voz do Povo e também a todos que acompanham a página Timbó Mil Grau, hoje são mais de 50 mil seguidores, quais são as medidas que, juntamente com a administração da Prefeitura, contra o coronavírus aqui em Timbó? Nós iniciamos, né, fazendo toda uma reorganização da nossa estrutura da Secretaria de Saúde e Assistência Social, né, já na semana que iniciou toda essa questão envolvendo, né, o vírus Covid-19, preparar as nossas unidades de saúde, a nossa policlínica, a organização com o pessoal que está ali na frente de trabalho, prestando um atendimento, tranquilizando a comunidade, né? Tratamos também do cancelamento de todos os eventos da administração. Posterior a isso, veio o decreto por parte do governo do estado que suspendeu a atividade de comércio, também de atividades não essenciais dentro de todo o estado de Santa Catarina. Essas recomendações também elas foram seguidas e têm que ser seguidas pelo município. Houve daí também o cancelamento, né, das escolas, unidades pré-escolares, núcleos de educação infantil, né, e várias outras ações que foram tratadas através do decreto, seja ele do governo do estado, também aí sim reverenciado pelos municípios, a exemplo de Timbó. Toda essa organização também das barreiras que foram implementadas no município, a fim de nós controlarmos o vai e vem das pessoas, evitar os deslocamentos necessários e ter um controle efetivo de quem entra e quem sai da cidade, inclusive naquele local que está concentrado ali na SC-477, divisa Timbó a Indaial. Todas as pessoas que entram, é feito a aferição da temperatura para que qualquer diagnóstico seja encaminhado, né, algum especialista médico ou recomendado que ela procure atendimento médico, né, e também barreiras físicas a fim de nós controlarmos aqui no ambiente territorial do município, né. Ações também junto à organização dos hospitais aqui de forma regional, com o nosso hospital Oásis aqui também, coordenando ações para que a gente tenha já um planejamento, uma organização futura, né, para que, se no caso, né, dessa epidemia também chegar ao nosso município, esperamos que não, né, mas nós estaremos que estar preparados, organizados para isso. Então, todas essas ações tomadas com muita cautela, com muita segurança e sempre de acordo com o que diz também a lei, para que a gente possa resguardar o nosso bem maior, que é a saúde das nossas famílias timboenses. Muito bem. Prefeito Jorge, também, talvez essa pergunta seja meio que complexa, mas assim, o senhor consegue desenhar algum cenário após a passagem dessa pandemia, logo que acabar, o que será necessário assim para, vamos dizer, para muitas pessoas poder se erguer, seja nas empresas, no comércio? Nós temos duas questões inevitáveis, né? Primeiro é a chegada do vírus, né? O vírus já chegou no nosso país, chegou no estado de Santa Catarina, no município ainda só tínhamos, né, casos suspeitos, todos eles foram descartados. Nós temos apenas casos que estão sendo monitorados, mas nenhum deles com sintoma hoje no momento de ser o coronavírus. Então isso nos deixa também tranquilo e sensato de que o trabalho está na direção correta, né? Então essa é uma das intenções de nós continuarmos ações para preservar e para garantir um atendimento de qualidade para a nossa comunidade, para a nossa população. E outra questão inevitável é o impacto econômico, né, que se dará nas indústrias, no comércio, nos prestadores de serviço, que poderá também afetar principalmente uma grande preocupação nossa, que é a garantia de emprego da nossa comunidade. Nesse sentido, o município, com a sua equipe, vem adotando já a prorrogação de impostos que são de responsabilidade do município. A gente já
prorrogou o IPTU, o ISS, os alvarás de localização. Fizemos também um encaminhamento ao governo do estado para que ele disponibilize uma linha de crédito através do BADESC, né, do Banco de Desenvolvimento do Estado de Santa Catarina, em apoio às micro e pequenas empresas. Dessa forma, a gente vai possibilitar que essas empresas tenham o seu fluxo de caixa. Dessa maneira, eles conseguirão também preservar os empregos que ali têm sob sua responsabilidade. E eu acho que cada setor, seja ele municipal, estadual e federal, ele precisa avaliar o cenário, ele precisa tomar perspectivas para que a gente possa, não somente na prorrogação de prazos de impostos, mas buscar também a harmonia entre os setores. A gente sabe que a questão econômica ela vai ter um impacto, né? Isso, as ações coordenadas junto aos órgãos federativos podem fazer com que isso não seja de forma tão brusca, né? Que seja mais ameno. Um apelo, Boninha, que a gente tem feito aqui aos nossos parlamentares, deputados, senadores, e o quanto antes, né, de forma imediata, que eles venham a situação daquele montante que nós temos do fundo partidário, né, mais de 2 bilhões de reais. Podemos permitir que esse recurso seja utilizado para campanhas eleitorais e não seja utilizado nesse momento para fazer frente à necessidade que os nossos hospitais hoje encontram e as nossas unidades de saúde hoje encontram, para que a gente possa continuar manter um atendimento de qualidade, que a gente possa dar amparo para essas pessoas que precisam e irão e aguardam o seu atendimento. Então, esse é um apelo que a gente também tem feito, fizemos para a nossa bancada do Estado de Santa Catarina, que o Congresso e o Senado revejam o quanto antes esse encaminhamento de recursos, né, para os estados e para os municípios, para garantir o atendimento de saúde nas nossas cidades. E, como eu falei, a gente espera que esse momento passe logo, que a atividade econômica possa ser retomada com os cuidados essenciais para que a gente possa também preservar a vida dos nossos trabalhadores, né, com os cuidados da OMS, da Organização Mundial da Saúde, evitar aglomerações, fazer a higiene, né, de acordo com como se pede, né, para que a gente realmente possa garantir, acima de tudo, a saúde das nossas famílias, da nossa comunidade. Muito bem. Prefeito Jorge, quero agradecer de coração por o senhor ter dado essa honra de fazer parte também do programa Voz do Povo e também pela página de Timbó Mil Grau. E eu quero que o senhor deixe, então, uma mensagem a todos os timboenses e a nossa comunidade aqui em Timbó. Por favor. Quero agradecer também o espaço, né, Bona? Sucesso, né, nesse programa que você está iniciando. Um abraço a todos os usuários aí da página Timbó Mil Grau, muito conhecida, né, no nosso município. E quero, né, desejar a todos os parabéns pela passagem dos 86 anos de emancipação institucional do nosso município. Essa alegria de poder estar passando por essa data, não da forma como a gente gostaria, mas, né, temos que reverenciar, referendar, né, a todas as pessoas que se dedicaram à causa municipalista na construção dessa cidade que nós temos hoje. E esperamos, né, que esse momento também em relação à Covid-19 passe logo, que a gente possa ter a retomada dos serviços, que nenhuma pessoa seja acometida, né, com o coronavírus aqui no município de Timbó. Estaremos fazendo o possível para que esse vírus passe longe aqui da nossa cidade e que a gente possa, né, e tenho certeza que isso acontecerá, a sair fortalecido, né? Com certeza a gente sairá desse momento muito mais fortalecido do que quando ele iniciou. Até porque a solidariedade e a perseverança, ela está no DNA da nossa comunidade. O DNA está, esses valores, ele está no DNA da nossa gente, da nossa comunidade.
tenho a certeza que todos irão compreender, todos irão fazer também, dentro das possibilidades, o seu dever de casa, para que a gente consiga passar por esse momento e sair muito mais fortalecido do que a gente entrou. Lembrando que hoje, às 18 horas, né, todos os meios de comunicação vão passar o hino de Timbó, fazendo uma homenagem à nossa cidade. Também estáis convidados, a todos internautas também convidados, a parar nesse momento, cantar o hino da nossa cidade, um hino muito bonito e que faz uma menção, né, aos valores da nossa terra, da nossa cidade. Né? Até porque o nosso hino diz o seguinte: com amor prometeram ousados fazer deste rincão um gigante. Né? Que a gente possa continuar construindo a cidade que todos nós desejamos. Que a gente possa continuar lapidando essa verdadeira pérola que nós temos em nossas mãos. Obrigado, prefeito Jorge, e até uma próxima. Um abraço. Valeu, Boninha. Um abraço a todos. Valeu, tchau.